Vila Nova de Gaia. Magueja. Estoril. Vimos a Maia, mano. Mourosa, Eitas e Espinho. Nós vimos de Penafiel. Do coração do Porto. União de Freguesia, Cheia, Massarelos, Escudaria. Porto! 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 E acha que não vamos mesmo que não seja às 8? À piscina, caralho! À mesma piscina! Bora, caralho! Mete no chão! Vamos encher a piscina? Estamos a zona das caminhonetas? Olha, olha, olha o som da água, olha o som da água. Está a pulseirinha, muito, tipo, a água de Matosinhos está muito mais fria do que isto. Isto está gelado, mas a água de Matosinhos neste momento está muito mais fria do que isto. A água de Matosinhos tem assim verduras e tal, aqui tem umas garrafas um bocado partidas, mas controlou-se a situação e estamos, saímos 100% no final. Obrigado. Olha aqui, olha!
futebol para todos. Um enorme aplauso! Yeah.
Yeah!
O que é isso? Eu gosto muito, eu gosto muito. O staff da equipa portista já estão reunidos aqui no Museu Futebol do Porto para proceder à entrega deste troféu.